Fala, primos, boa tarde. Como é que vocês estão aí? Tudo tranquilo? Um bom final de semana a todos aí. Primos, mais um produto que o Primo Revende aqui tá trazendo hoje para vocês, tá? Tá na caixa aqui, mas eu vou tirar da caixa, mostrar todos os detalhes para vocês. A marca dispensa comentários, né? Arno, o mais potente para resultados perfeitos. Power Max 1400 Comfort, limpa fácil. É mais um liquidificador, porém esse da Arno, tá, primos? 1400 watts, fácil de limpar, super capacidade, 3,1 litros total, 1,5 litros útil. É isso aí, tá, primos? É mais um produto que o Primo Revende vai trazer e mostrar para vocês em todos os detalhes. Eu vou tirar da caixa aqui e já mostro para vocês por completo. Beleza, primos? Fora da caixa, nosso liquidificador aí, primos. O copo dele tá aqui, tá? Lembrando que aqui vai ser um short rápido, mas eu vou trazer o vídeo completo dele no canal para vocês. Então fiquem ligadinhos aí que o vídeo sai logo logo, beleza? Se inscreve, deixa o like aí e acompanha o primo, primos.